Item 15, processo 48.500.27.87.2013.62. Recurso administrativo interposto pelas centrais elétricas de Rondônia, S.A., em face do despacho 3.675 de 2013, emitido pela SFE, que considerou não atendida a meta de ligações no respectivo plano de universalização do acesso à energia elétrica e programa Luz para Todos, acumuladas durante os anos de 2009 a 2012. Diretor-relator, doutor André Peptoni. Em 25 de abril de 2013, a SFE fiscalizou a Ceron para verificar o cumprimento às metas acumuladas do Programa de Universalização e do Programa Luz para Todos, de 2009 a 2012. Em 15 de julho de 2013, foi emitido o termo de notificação de número 95, acompanhado do respectivo relatório de fiscalização, que recebeu o número 98/2013, e o documento registrou não conformidade, apenas uma, referente ao não atendimento pela Ceron às metas de ligação estabelecidas nos planos de universalização. A fiscalização da ANEEL identificou 22.090 pedidos de fornecimento cujas ligações não foram realizadas, para a meta de 36.026 pedidos, e de 2009 a 2010. E para 2011 e 2012, a SFE validou 19.413 ligações para a meta acumulada de 8.915, o que resultou em TNR nulo. Isto é, a concessionária realizou mais ligações do que a meta estabelecida. Em 30 de outubro de 2013, pelo despacho 3.675, a SFE reduziu os níveis tarifários a serem obtidos na próxima revisão tarifária periódica da Ceron a ser calculada pela SRE. A redução dos níveis tarifários baseou-se nos 22.090 pedidos não atendidos, de uma meta de 36.026 ligações para o período de 2009 a 2010. Senhores diretores, pela correspondência 121 de 18 de novembro de 2013, a Ceron interpôs recurso contra o despacho da fiscalização da ANEEL, solicitando que a imposição do resultado tarifário se apoiasse no total de pedidos de fornecimento cujas ligações não foram realizadas, um TNR de 11.644 ligações, que representaria as metas e as respectivas ligações validadas no período combinado de 2009 a 12. E não feito por faixa bianual. E em 16 de janeiro de 2011, a SFE decidiu pelo conhecimento e não provimento do recurso administrativo apresentado pela Ceron, mantendo a penalidade. Aqui o correto é 16 de janeiro de 2014, não 11. Em 8 de maio de 2014, a Procuradoria da ANEEL, instada a se manifestar, exarou o parecer 184, pelo qual examinou o recurso interposto pela Ceron e encaminhou suas conclusões para apreciação do colegiado da diretoria da ANEEL. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria examinou esse caso por meio do parecer 184 de 2014. Aqui trata-se de aplicação de redução à tarifa por conta do não atendimento das metas acumuladas no programa de universalização, matéria que é tipificada no artigo 14 da resolução 233 de 2003. Foi constatado aqui pela SFE o descumprimento das metas no ano de 2009 e 2010, e no recurso a concessionária, apesar de não negar a ocorrência do auto de infração, sustenta que, pelo caráter educativo, deveria ser considerado as metas cumpridas no período subsequente de 2011 e, assim, descontar o descumprimento da meta no período 2009-2010. O Procuradoria examinou aqui que a resolução 223 tem uma métrica para a aplicação dessa redução que não comporta, né, que normas e procedimentos de universalização de um período possam ser estendidos para outro, em face de metas e ligações não cumpridas. Por essa razão, a Procuradoria opinou pelo conhecimento e desprovimento do recurso.
Preenchidos os pressupostos de admissibilidade, essa relatoria conhece do recurso por tempestivo. O objetivo da verificação era conferir a apropriada vinculação ao programa de universalização, visto que somente podem ser consideradas para atendimento às metas as ligações que expandam o atendimento, como consta do artigo 7º da Resolução 223 de 2013. E o artigo 7º assim dispõe: o plano de universalização será constituído por programas anuais de expansão do atendimento, estes discriminados até o término do ano em que será atingida a universalização, conforme critério definido no caput do artigo 10 dessa resolução. Em relação à não conformidade N1, a recorrente não contestou o não atendimento às metas de ligações definidas no plano, segundo indicado pela fiscalização. Reconheceu o TNR de 22.090 ligações não atendidas, de 2009 a 2010, informou a Seron que o fato ocorreu por razões alheias à sua vontade, tais como tentativas frustradas de contratação de obras e realização de ligações, bem como descontinuidade dos contratos existentes por inadimplemento das contratadas. Assim, confirma-se a infração e a não conformidade, uma vez que as alegações da recorrente não justificam o descumprimento às suas obrigações, como concessionária de serviço público, nem a exime de responsabilidade pelos fatos. Não prospera a pretensão da recorrente de subtrair o excedente de ligações observados entre 2011 e 2012 do TNR do período 9 e 10, objeto de aplicação do redutor tarifário. Segundo o parecer da Procuradoria de número 184, as vergastadas normas setoriais que estabelecem obrigações e procedimentos relativos ao programa de universalização Luz para Todos não trouxeram a possibilidade de estender de um período para o outro as metas e ligações não cumpridas. Isso ficou claro porque no período 9 e 10 a empresa ficou deficiente em ligação e no 11 e 12 ela atendeu mais. Então, se fizesse uma conta líquida de 9 a 12 era favorável, mas a Procuradoria aqui aponta que não é possível, não podemos assim atuar de acordo com as normas, as vergastadas normas. Acompanha-se, nesse sentido, as conclusões do parecer da Procuradoria de número 184, pelo conhecimento e no mérito pelo improvimento do recurso interposto pela Seron. Fundado nesse exame, nas considerações efetuadas no processo 48.500.002787-2013, dígito 62, voto por conhecer do recurso interposto pela Seron, em face do despacho 3.675-2013, proferido pela SFE, que aplicou a redução dos níveis tarifários e, no mérito, negar-lhe provimento. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu, por conhecer do recurso interposto pela Eletrobras Distribuição Rondônia SER, Seron, em face do despacho 3.675-2013, proferido pela SFE, que aplicou a redução dos níveis tarifários obtido na próxima revisão tarifária periódica da concessionária e, no mérito, negar-lhe provimento. Próximo item.